certeza disso. Ah, não. Tem aqui, ó. Ué? A mira? Faz os loucos, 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 bebida de players. Eu sou o Sandálias e continuando aqui, Battlefront. Agora eu sou o Han Solo, cara. Ó, o negócio do Darth Maul ali. Espécie, raça, sei lá. Roddy, é bom ver você. Olha, cara, tô procurando um amigo. O nome é Eldora. Você conhece? Depois que você me deixou na mão naquele trabalho da Xerka, sem chance. Vamos, deu tudo certo. Acho que sim, porque você tá aqui. Sai fora, pode encontrar com Eldora sozinho. Vocês podem conversar sobre as suas barbas, idiotas. Então ele tem barba. Entendi. Sem chance. Aquele é o Han Solo. Olha. Não olhe. Pare de olhar. Apenas finge que ele não está aqui. Ah, ele nos viu. Com certeza ele nos viu. Relaxa. Finge que estamos falando sobre outra coisa. Sejare que exige só a metade do raciocínio tático de algo como o Kubica. Consegui colocar as lâminas... Meu Deus, travação, eu... Os caras da bêbada já caíram. Quando foi a última vez que você a viu? Eu não sei. É difícil de lembrar. Eu sinto falta dela. Que eles têm andar de cima e andar de baixo? Não sabia que tinha andar de cima e andar de baixo? Sabe, você parece um amigo meu, chamado Paldora. Acha que eu pareço com aquele idiota bebendo Merenzane Ouro? Ele pode pagar por Merenzane Ouro? Deve ser bom. Paldora, o nome do cara é muito estranho. Eu posso conseguir toda a lã demônica que você quer. Mas a pergunta é, você pode pagar por ela? É só uma corrida. Você consegue? Um pequeno ajuste, você pode vencer o campeonato. Só uma corrida. Ei, Sr. Paldora. Há quanto tempo? Meu amigo Wook estava falando de você. Você me confundiu com aquele... cara insuportável lá em cima. Erro meu. Pick the Birdman drink in Merenzane Gold in top floor. Tomando Merenzane Gold, tomando ouro? Que porra é essa? Ah, vou tentar pedir uma bebida na língua dos Wooks. Han Solo? Sou o especialista imperial Relsus Paldora. Que prazer conhecê-lo. Dá pra ficar quieto? Oh, certo, certo. Esse é um encontro secreto, né? Vamos, temos que tirar você daqui. E lá vamos nós. Lá vamos nós. Eu tenho a informação que você pediu. Não está aqui comigo, claro. Eu escondi dois cubos de dados na floresta. Por segurança. Você só pode estar de brincadeira. O primeiro tem as rotas de transporte do Império. Locais de abastecimento... Caralho, vem logo, meu filho. É tudo para a República.
em troca de salvo-conduto e asilo. E as suas informações sobre Kashyyyk? Está em um local separado. Acredite, eu tenho tudo o que você precisa para libertar os Wookiees. Então bora. Olha que tá muito lento, cara. Vem, vem. Como você aprendeu tudo isso? Os oficiais imperiais gostam de jogos de poder e coisas assim. Especialmente certo. O nome é Rex. Você conhece? Não posso dizer que conheço. Ele é... intenso. Ele passou voando por cima do bagulho. Preferência sim, né? Tá travando demais a cidade. Estranho. A maioria dos estatísticos são assassinados por seus aprendizes. Minha nossa. São seus amigos? Isso é culpa sua, eu presumo. Geralmente é. Qual é a minha regra número um, Solo? Nada de brigas. Vamos. Eu guardei o primeiro cubo de dados em um gerador ali na frente. Eu acho. Você não podia ter trazido os dados com você, né? Sim, eu só. Agora eu sou um agente secreto. Espero que isso funcione. A cantina está cheia de... Stormtroopers, silêncio. Temos que eliminá-los. Esse blaster é só pra mostrar. Eu nunca aprendi a atirar. Ótimo. Caralho. Que será? Eu guardei o primeiro cubo de dados em um gerador ali na frente. Eu... Você não podia ter trazido os dados com você, né? Observe isso! Stormtroopers, silêncio. Temos que eliminá-los. Eu guardei o primeiro cubo de dados em um gerador ali na frente. Fodinho. Daí tu me fode. Você não podia ter trazido os dados com você, né? Sim, eu só. Agora eu sou um agente secreto. Stormtroopers, silêncio. Temos que eliminá-los. Caralho, vai ser foda, hein? Não, pior que não, é que tá, o jogo tá travando mesmo. Não sei porquê, mas tá travando. Mal logado, né? Engraçado. O jogo tá travando nada, tá dando uns erros travando direto. Não sei porquê. Stormtroopers, silêncio. Temos que eliminá-los. Ótimo. Ótimo. Não quero stand stealth, quero ser tirando feito louco. Nossa, Han Solo, daí me fode, hein, Han Solo. Caralho.
guardei o primeiro cubo de dados em um gerador ali na... Ai, chato pra caralho isso aqui, hein? Odeio isso. Stormtroopers, silêncio. Temos que eliminá-los. Esse blaster é só pra mostrar. Eu nunca aprendi a atirar. Ótimo. Ai, dois tiros. Tipo uma Magnum. Ai, meu Deus, que inferno! Eu guardei o primeiro cubo de dados em um gerador ali na frente. Você não podia ter trazido os dados com você, né? Sim, só. Agora... Stormtroopers, silêncio. Explosivos. Temos que eliminá-los. Eu quero tocar tiro. No seu cu, filha da puta. Chato pra caralho. Nada aqui. Ó. Oh. Gênio. Han Solo é um gênio. Mas que ele abriu o negócio, não tem nada, então. Nada aqui. Fala sério. Fala sério esse cara, não. Fala sério esse cara. Devem ser informações muito boas pra ter tantos soldados atrás de você. Eles temem que a República descubra isso. A frota está gastando mais combustível para fugir dos ataques do que é capaz de repor. Um de cada 148 oficiais do Império se rende em busca de asilo. Isso é ótimo, mas e Kashyyyk? Tem certeza de que sua informação pode ajudar os Wookies? Eu vou levar você até o planeta. Avançando! O que a República planeja fazer? Nada demais. Eu e o Chewie vamos fechar aqueles campos de trabalho sozinhos, se for preciso. Ah, eu quero salvar o Zuki. Mal posso esperar para conhecê-lo. Parece preocupado. É porque a massa está com você. Eu vou ficar aqui. A salvo. Taking out two. Foda que eu não vejo todo mundo, então é foda. Isso que é o foda. Han Solo Stealth. Han Solo nunca jogou um Stealth na minha vida. Hora de correr. Bom trabalho. Olha
funcionar. Bora, Han! Cadê? Tem gente viva ainda aqui. Pessoal morre. Pode abrir, Hanson. A hora que você quiser, você pode abrir. De primeira, maluco. Achei. Tá. Pro chão. Abaixando. Agora, para a sua famosa Falcon. Você conhece a Falcon? Em média, calculo que ela ficou com dois. Caralho, todo mundo quer. Escorregando. Blá, blá, blá. Pronta para explodir. Nós não devíamos ir para a nave. Estamos indo para naves. Eu quero conhecer o Chewbacca agora. Vai te catar. Até que eu tô chegando na nave. Ah, é um tiro no peito, mata. Não tem historinha pro Han Solo, não. Han Solo não tem. Não tem historinha, não. A neta me fudeu. Pegaram pela lateral, pensei que não tinha ninguém ali. Achei. Forças no chão. Baixando. Não toque nela. Você conhece a Falcon? Em média, calculo que 2.2 em cada 300 imperiais já conhece a Millennium Falcon. Então, bora. Bora. Caralho, os caras vieram pelas costas mesmo, na maldade. Na maldade vocês estão vindo mesmo. Por que tu atirou, seu viado desgraçado? Deixa eu ficar só com essa arma na mão e não faz bosta nenhuma, eu tomando tiro de quanto é lado. Toma. Tomou um tiro no saco, filho da puta. Tiro no saco também mata, viu? Quem disse que não mata? Já é pro Chewbacca. Opa. Vou segurá-los aonde?
Pronta pra explodir. Ui. Caralho. Que porra é essa? Os caras tão voando. Os caras estão morrendo e voltando, morrendo e voltando. Cara. Talvez hoje não seja tão ruim assim. General Solo aqui é Idolverse. Esquadrão Inferno veio ajudar. Puxa, como é bom ver você. Deixa comigo. Me traz aqui, comandante. Sim, general. Senador Organa nos enviou. Retiro o que disse, tio. Hoje é o pior dia de todos. Tu atira neles. Tá todo mundo voando. Por que todo mundo voando, caralho? Ai, não teria graça, general. Por que todo mundo voando, caralho? Por que todo mundo voando? Não tô entendendo. Tem que criar um Capitão Grap nacional em volta da nave. Bora. Nossa, vou voar com o Milênio? Eu não ligo se amassa o comunicador. Eu não quero falar com ela agora. Han Solo! Ei, mas... Eu sempre cumpro os meus rastros. Foi isso que você disse. Agora, tá aí, não. Sobre o meu lago. Eu posso explicar. Não, explique. Cara, que bugou aqui o bagulho. Minha nave fica girando em volta do eixo, não... Eu nem sabia que ela tinha... É, na verdade tinha. Nunca... Acho que ela nunca tirou, tirou? Sim, vamos colocá-la no fundo do lago. Oh, mas não vai gostar disso. Nossa, ainda bem que... Ainda bem que ela tem muita vida. Esquadrão Inferno comigo. Caça estelar inimigo indo na direção do General Solo. Estou vendo ele. Torpedos de próton prontos. Excessivo. Nossa! E morri. Como assim? Bati duas vezes e morri. Um navio desse tamanho. Mas gosta do Chewbacca. Estamos concentrando o fogo no cruzador. Está conosco? Sim. Vamos colocá-lo no fundo do lago. Oh, mas não vai gostar disso. Esquadrão Inferno comigo. Caça estelar inimigo indo na direção do General. Estou vendo ele. Torpedos de próton prontos. Excessivo, mas eficiente. Errei. Tem que dar altas voltas pra você virar essa bosta. É muita voltinha, tem que dar. Não tem muitos desses cruzadores por aí. Não depois do ataque ao estaleiro no ano passado. Esse seu cargueiro Y de 1300 é
metal, caralho. Nossa, deu uma balançada em mim agora. Deixa comigo! Deixa comigo! Não consigo virar. Eu queria virar e atirar, mas eu tenho que dar uma acelerada. Ó, acelerada. Eu desacelero, viro. Pra ter um tempo, senão... Tchau. Esse cruzador já era. Esse cruzador tá no raso. Tá fudido. Tá no lago já. Bum. Bum. Boom! Boom! Errou? Um caça menos pra me preocupar. Quem será mais... Vai ser próximo. Eu joguei com o Han Solo, joguei com a Leia. Quem mais falta? O Luke Skywalker também já foi, não sei se vai jogar de novo. Vou jogar com Darth Vader? Darth Vader já foi. Foi com a Estrela da Morte, não sei. Agora tá o Imperador só, né? Já era. Tem um Eliminate aqui, que porra é essa? Tem um Eliminate no meio do nada ali. Apenas assegure-se de voltar. Não se preocupe. Esse aí é depois, acho, do final do Darth Vader, depois lá que os rebeldes vão ganhar aquela parte. Depois do Darth Vader. Seja lá o que você fez com esse droid, ele não tá bem. Só consertei ele. Não é minha culpa se ele gosta de você agora. Esquadrão Inferno? Eu não vejo você desde que o Lando te botou nessa. Como está? Muito bem, senadora. No que está pensando, comandante? De acordo com as informações de Peldora, meu pai está fazendo operações em Bespin e Sullust. Eu quero... Ah, travando. Travando demais, do nada. E capturá-lo. Você não é minha subordinada. O comandante da frota pode não nos aprovar em uma missão tão pessoal. Ah, bom. Não podemos ter um almirante imperial lá fora reforçando a frota, não é? Eu agradeceria se você o trouxesse, comandante. Eu sei que você trouxesse, comandante. E que a força esteja com você. Que a força esteja com você também. Desculpa, parar nessa missão. Bespin. É mais de 3 horas já, tá bom. 2 horas e meia. Ah, vou matar o Hesk, senão. Tá matar o Hesk, tá pegar o Hesk. Nave de novo. Ai, eu odeio nave. Como eu odeio nave. Follow Del. Ai, não tô afim. Odeio nave, nossa, não consigo jogar. Não tô em controle com essas naves aqui, muito ruim. O controle dela, não sei. Não sei se eu que tô muito ruim, treinado, ou é muito ruim mesmo. Vamos ficar por aqui, galera. Não esqueça de se inscrever e deixa o like.